YouTube, olha só, de volta com mais um vídeo pra vocês, galera. É o seguinte, o vídeo de hoje vai ser uma coreografia muito da hora, que é a Elayalawe, Elayalawe. Olha só, se você quer ganhar dinheiro com o TikTok, faz o seguinte, ó, baixa o TikTok através do meu link aqui, ó, com uma nova conta, que você já entra no TikTok ganhando dinheiro. E além do mais, eu vou seguir você, tá? Você vai estar participando de uma promoção a partir do momento que você entra com esse código, que você pode convidar novos amigos e ganhar muito dinheiro, até 140 reais por amigo novo que você convidar pra entrar no TikTok. Então compensa muito, eu faço isso, eu ganho dinheiro assim também através do TikTok. Então entra aí no link que eu ainda vou seguir você, beleza? Tamo junto demais. Galera, é o seguinte, ó. Essa coreografia de hoje, ela tá começando a estourar. Tem alguns vídeos com mais de 1 milhão de visualização já. Então fica a dica aí pra se você quiser bombar, sempre fazer as que estão começando a estourar primeiro, tá? Então já tô aqui trazendo pra vocês, pra realmente vocês aprenderem e já gravar, tá? Essa coreografia, ela tem uma partezinha também que é com os pés aqui, do passinho de BH, sabe? Então, como eu tô só com o celular gravando aqui, eu não vou conseguir mostrar o passo inteiro pra vocês aqui, tá? Mas quando eu for a parte do passinho, eu vou aqui pra trás e mostro pra vocês como que faz a parte do pé. Então a gente vai fazer essas partes da coreografia, juntar todas e formar ela completa depois, beleza? Bora lá! Bom, primeira parte da coreografia é o seguinte, ó. Lá, lá, ya, lá, uê. E, lá, lá, uê. Lá, lá, ya, lá, uê. Beleza? Vamos mais uma vez a primeira parte? Três aqui com o peito, ó. Lá, lá, uá, lá, uê. E vem pro e, lá, lá, uê. E depois aqui é só assim, ó. Lá, lá, ya, lá, uê. Fechou? São esses três passinhos basicamente. Então com o peito três vezes, ó. Um, dois, três. Aí puxou aqui e uma cotovelada pra baixo. Voltou e puxou pro outro lado, cotovelada pra baixo. Depois disso é só aqui dancinho, ó. Beleza? Então, primeira parte completa. 5, 6, 7, 8. Lá, lá, ya, lá, uê. E, lá, lá, uê. Lá, lá, ya, lá, uê. Fechou? Beleza, galera? Vamos agora pra segunda parte da coreografia, ó. Fim de ano tá chegando. Vou namorar pra quê? Mais uma vez. Fim de ano tá chegando. Vou namorar pra quê? Fechou? Bem tranquilinho, né? Ó, fim de ano, faz o X, fim de ano. E mostra o ano lá, ó. Fim de ano... E tá chegando, puxa e mostra o relógio. Então, fim de ano tá chegando. Vou namorar pra quê? Tira a aliança. Beleza? Vamos fazer as duas partes juntas, bem num ritmo bem tranquilo pra vocês pegarem junto comigo, tá? Bora lá. 5, 6, 7, 8. Lá, lá, ya, lá, uê. E, lá, lá, uê. Lá, lá, ya, lá, uê. Fim de ano tá chegando, vou namorar pra quê? Mais uma vez essas duas partes que são as mais importantes, hein? Depois só vem o passinho, bora lá. 5, 6, 7, 8. Lá, lá, ya, lá, uê. E, lá, lá, uê. Lá, lá, ya, lá, uê. Fim de ano tá chegando, vou namorar pra quê? A terceira parte da coreografia agora vai ser o seguinte, ó. Agora a gente tem o passinho que eu chamo do quadrado, tá? Você vai fazer simplesmente um quadrado com os pés. Então vamos lá, ó. Você vai fazer isso aqui, ó. Deixa eu acender essa luz. Aí. Ó, jogou pra frente, cruzando, e jogou de volta, cruzando. Aí puxa pra trás e puxa pra trás. Vai ser esses quatro tempos, ó. Um, dois, três, quatro. Beleza? Bem tranquilo, né? Que a... Ela é a Lauê. Vai ficar assim, ó. Ela é a Lauê. Bom, galera, vamos fazer as três partes juntas? Bora lá, ó. 5, 6, 7, 8. Ela é a Lauê. Ela é a Lauê. Ela é a Lauê. Fim de ano tá chegando. Vou namorar pra quê? Ela é a Lauê. Bem tranquilo, né?
Bom, agora a gente vai pra quarta e última parte da coreografia, que é o seguinte, ó. Quarta e última parte vai ser o seguinte passinho. Pam, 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 pam e sarro. Tá? Vamos mais uma vez? Ó, frente, dois pro lado. Aí voltou um pro outro lado e sarro. E la la uê, e sarro. Tá? Bem tranquilo, simplesmente isso, ó. Frente, um, dois, voltou e sarrou. Agora a gente vai fazer todas as partes juntas e vocês vão ver também um slow motion depois que vai ajudar bastante na hora de pegar o passinho, tá bom? Vou fazer uma vez aqui e depois eu vou fazer uma vez lá no fundo pra vocês verem com os pés também, que eu acho que vai facilitar, beleza? Bora lá! 5, 6, 7, 8. E la ya la uê. E la la uê. Ela é a Lauê, fim de ano tá chegando, vou namorar pra quê? Ela é a Lauê, lá é a Lauê. 5, 6, 7, 8. Ela é a Lauê. Ela é a Lauê. Ela é a Lauê, fim de ano tá chegando. Vou namorar pra quê? E la la uê. La la ya la uê. 5, 6, 7, 8. E la ya la uê. E la la uê. E la ya la uê. Fim de ano tá chegando. Vou namorar pra quê? E la la uê. Lá, lá, ya, lá, uê. 5, 6, 7, 8. E lá, ya, lá, uê. E lá, lá, uê. E lá, ya, lá, uê. Fim de ano tá chegando. Vou namorar pra quê? E lá, lá, uê. Lá, lá, ya, lá, uê. Então é isso, espero que vocês realmente tenham conseguido, espero que, desculpa aí a qualidade que eu tô filmando aqui à noite, no último dia antes da minha cirurgia, pra tentar adiantar esse vídeo pra vocês, tá bom? Então é isso, você não sabe ainda, eu vou fazer uma cirurgia amanhã, então eu não vou conseguir mais gravar os vídeos de dancinha por uma semana, por duas semanas, se não me engano, então... É realmente devido à minha cirurgia, tá? Assiste os vlogs aí que vocês vão entender tudo o que tá acontecendo também e vão entender por que não tá tendo provavelmente tanto vídeo assim de dancinha mais, tá? Mas assim que eu me recuperar, vai voltar a ter vídeo de dancinha, beleza? Aproveita e baixa o TikTok aí já com o meu código pra você entrar já ganhando dinheiro caso você seja novo usuário. Você pode ganhar até R$140 por amigo que você convidar. Compensa muito entrar nessa promoção, link na descrição, tamo junto demais. Galera, deixa um likezão, se inscreve no canal, ativa o sininho, tamo junto, obrigado pelo carinho, pela audiência, pode pagar nós, valeu!